Hoje, o que que vai acontecer? A gente está aqui para caçar um novo Siren Head. No caso, o Siren Head mutante, meu querido. Ele é um Siren Head gigante. Você conhece o Siren Head, né? Que é aquele bicho grandão, com duas sirenes na cabeça? Não sou muito familiarizado com ele, não. Você não gosta dele, né? Eu também não gosto dele. Ele não gosta de mim, não. Eu tenho muito medo. Mas, Guilherme, tem uma forma evoluída dele. Uma forma evoluída onde ele é um bicho gigante, Guilherme, com a sirene gigante na cabeça, e ele é um quadrúpede. Ele tem quatro patas e anda que tem um bichinho parecendo uma aranha, entendeu? Quadrúpede é quatro patas? Exato. Ah, não, só pra saber. Não, que eu não sabia, eu tava te testando. Mas, Guilherme, você tá pronto pra caçar esse Siren Head novo mutante? Olha só, se eu disser que eu não tô preparado, você vai me dar uma flechada, então é melhor falar não. Eu tô. Ok, meu filho, ainda bem que você tá preparado, porque eu não tô. Viu? Ai, Pet! Foi sem querer. Foi sem querer, desculpa. Não precisava disso, mas vamos lá, Guilherme. É o seguinte, meu querido. Normalmente, esse Siren Head, ele costuma aparecer à noite, Gui, né? Então, ai, misericórdia, que bicho é esse, Guilherme? A capivara! Tu matou tua mãe! Não, velho, tu matou tua mãe! Que mãe, me respeita. Tom, isso, peste também. Nossa, a mãe capivara foi fechar o fio. Mãe capivara, fecha sua cara. Chega mais, Guilherme, chega mais. Esse mundo tá do bem. Minecraft onde estamos, Guilherme, ele tá repleto de perigos. Tipo aquele bicho que tá vindo atrás ali da gente, ó. Eu tô vendo. Ah, menino, o lobisomem, me morde. Quero participar daquela série lá da Netflix. Mordeu. Que série da Netflix? Sei lá onde... Guilherme, ele mata! Eu tô como é... Oh, misericórdia, minha gente. Ai, meu Deus! Ai, meu Deus! Guilherme, corre! De novo! Mas não é possível! Ele tá me caçando! Ele tá me caçando! Não! Eu vou pra uma vila que tem ali próximo, Guilherme. Mano, meu coração de novo. Ô, oh, véi, por que eu? Porque você bateu nele, ele tá me caçando. Mas... Ai, tem dois! Ai, mano, como assim, mano? Diz que você deu TPM, porque senão a gente vai perder aquela vila. A gente perdeu a vila. Não, tá ali na frente. Vamos embora. Guilherme. Aí que tá banheira, eu te contar. Nem encontrou o Siren, sei lá o quê. E já tá difícil. Ele tá morrendo por esse bicho, né? Misericórdia. Quero ir embora. E esse é um dos perigos, né? Esses daí são um dos perigos. Mas a nossa caçada aqui vai ser do Siren Head mutante, Guilherme. Então a gente precisa encontrar ele. Ah, tá aqui de novo. Corre. É uma ruim corrida essa versão, né, Gui? Nossa, péssimo. É muito estranho, é muito estranho. Vem, já parou de seguir, meu querido, já parou de seguir. É o seguinte, Gui. Pra quem não conhece o Siren Head, gente, eu vou estar colocando a imagem do Siren Head aí, tá bom? Então vai aí, confere. Ai, bexiga do céu. Quem não quiser se ver no vídeo também, vai lá no Instagram do Johnny. Como assim? Tá lá. Como nada. Você, eu não entendi essa referência. Não, coisa boba, foi sem querer que eu falei aqui. Ah, sim. Pensei besteira. Que isso. Então vou estar colocando a imagem dele aí, galera, do Siren Head normal pra vocês, tá bom? Esse aí é o Siren Head normal, e ele é uma criatura viva, onde ele tem pernas e braços gigantes, só que a maior arma mortal dele... O que você tá fazendo? Tô preso. A maior arma mortal dele é as sirenes, onde ele consegue... Tipo, matar a pessoa pelo barulho sonoro, galera. É basicamente isso. A janta tá pronta! Deixa eu ver que janta é essa. Vem comer! A janta tá pronta! Oi. Tô aí, peixe. Eu tenho carne. Eu sou bifereano. Menino, salmão é caro. Essa carne aí você comprou, essa aí é colchão duro. Colchão duro. Muito bom. Ai, Guilherme, ficou de noite. A gente precisa se preparar. Ó, vamos fazer o seguinte, quando tá ficando de noite, vai pra aquele lado, Gui, vai pra aquele lado, que eu vou pra esse lado aqui. Eu vou pra esse lado, porque eu quero. Tudo bem. Então eu vou pra esse lado aqui, galera, aqui. E vou procurar o Siren Head mutante. Guilherme, caso você ache ele, corre, tá bom? Corre. Ele tem quatro patas. Quatro patas. Um bocão. Um cotoco de corpo comparado às patas. As patas, sim. Por quê? Ele tá querendo me matar, tá? Ele mata também? Tá, ele mata, não me diga que você encontrou esse bicho. Ai, meu Deus, galera, você não pisa. Vem cá, velho. Meu Deus, galera. Olha aqui o Siren Head mutante, velho. Meu Deus do céu, Guilherme, você tá vendo ele?
Ai, meu Deus do céu. Tô... Possível não ver, né, amigo? Meu Deus do céu. Olha isso, galera. Olha o tamanho da pata dele. Gui. Tá lagando, vou te contar. Tá lagando? Tá lagando pra caralho. De tanta, tipo assim, de tão grande que ele é. Guilherme, vamos tentar caçar ele. Tá com as flechas nele, vê se a gente acerta. Acertei já, já tentei acertar três. Não quer carregar, não quer carregar! Mano, Guilherme. É como se a gente não acertasse não, ele. Olha lá. Pra mim, acertei. Agora acertei também. Acerta é o de vida dele. Mesmo, cão. Acerta... Para de me chamar de cão, isso é tão feio. Você me deixa com a autoestima lá embaixo. Misericórdia. Gui, vou tentar... Ai, nossa! Ah, yeah! Gostei desse Starry Head. Gente, melhor. É o melhor que tem. Eu acho que assim, a gente deveria se unir, né? Como se fôssemos amigos pra gente derrotar o Siren Head. Porque não sei se você lembra, que meu querido, nosso objetivo aqui é dois youtubers caçando o Siren Head mutante. Ah, você não contou o título pra mim? Você que gosta de vinho? Ah, mas eu te falei que a gente ia caçar o bicho. Ué, mas que dia? Não me tinha... Já tomar aí, Siren Head, parabéns. Ah, é o título mesmo, Tomani. Tô brincando. Mas, Gui, agora eu tô meio preocupado, meu querido. Como é que a gente vai matar um monstro que uma pisada mata a gente? Ai, sei. Ou ele andando, Gui. Ai, que bizarro, véi. Olha lá. Tá dormir? Não, que dormir, menino. Que dormir. Se ele dormir, ele desaparece. Porque lembra que ele só aparece à noite? Meu Mas isso aqui é bom. Meu Deus do céu, galera. Deixa ele lá no canto dele. Tome, tome. Vamos tentar acertar ele na flecha, fi. Acho que na flecha a gente consegue caçar o Siren Head mutante, mano. O bom é que ele não vem correndo. Ô, Gui, pelas informações que eu tenho, ele tem 400 de vida e ele dá 60 de dano, Guilherme. Então o negócio... Graças a Deus não completou 400 mil de vida, porque aí eu ia dormir. Ai, Guilherme. Olha, se você colocar em vista, se você colocar em vista que essa flecha dá 2 de dano, nós vai acabar já já. É, mas a gente tem só 44 flechas, Gui. Coisa boba. Coisa boa. Detalhe bobo. Eu vou na espadinha, Guilherme. Vou na espadinha, vou tentar bater nele aqui na água. Vai peidar nele, vai peidar nele. Ai, peidou. Mano. Ele me deu uma patada só, Gui. Uma patada, velho. Ele me deu uma patada. Como é que a gente caçou a coisa que a gente não é páreo, O bom é que ele não vem... mordendo nós, entendeu? É, tipo o Cartoon Cat. Lembra do Cartoon Cat? É, então. Nossa senhora. Misericórdia, que ele ali corre atrás, que dá um desespero, um sufoco danado. Misericórdia. É fofoco. Um fofoco danado, misericórdia. Tô chegando aí, Gui. Tô chegando aí. Mano, a gente tem até o dia amanhecer, porque se ele sumir, a gente perdeu o desafio. Se ele sumir de dia, a gente perdeu o desafio, meu querido. Eu tô aqui caçando minhas flechas, já foi. Bem que a gente poderia ter umas arminhas, né? Né, véi? Metralhadora. Essas pessoas que preparam vídeo aí, não preparam arma. Morreu? Ai, acabei! A gente já sou muito bom. Ai, aqui, ó, quero meu pagamento. Você derrotou o Siren Head Mutante? Com licença, meu pagamento. Sério? Cadê ele? Dropou alguma coisa aqui? Não sei, menino, foi pro lado aí. Ele só peidou muito, saiu muito fumaça. Ele caiu aqui na água? Ah, foi na água, vai lá. É, a gente perdeu. Peraí, a gente tem um lobisomem ali. Eu não vou ali com esse lobisomem aqui na água, não. Ah, pronto. Tem que eliminar o lobisomem. Precisa procurar se tem item. É porque eu quero ver se ele dropou algum. Vai te morder, véi. Será aí, seu doido? Eu tenho com as flechas. Ah, tá. Tô vendo, né? Um creeper e um lobisomem. Ai, meu Deus. Ah. Eu avisei. Mano, que ódio! Eu não sirvo nem pra caçar um Siren Head. Ah, eu tô nem, bravo agora. Nem caçar o Siren Head morto. Vamos combinar aqui. Nem o morto também não dá. Meu Deus do céu, Guilherme, mas você viu como ele é bizarro? Deixa eu entrar no game mode aqui, só pra fazer uma comparação entre os dois Siren Head que temos aqui, galera, ó. Vamos lá. Ah, tem outro aqui? São dois. Tem esse mutante e tem um padrão, não é mesmo? Deixa eu chegar aqui. Aqui, ó, cheguei na vila, ó. Temos aqui, vou colocar agora, galera, o Siren Head padrão. Vamos lá, Siren Head, cadê? Siren Head, deixa eu pegar os dois aqui. Pronto, já tô com os dois aqui na mão. E aí, ó, temos esse daqui que, no caso, é o Siren Head mutante, galera. Olha lá o tamanho dele, olha lá. Bravo demais. E agora, temos o Siren Head normal. Olha lá, Guilherme. Menino, velho! Comeu que só, viu, pra engordar desse jeito. Comeu que só, pra engordar daquele jeito. Mas, véi, sabe o que eu não entendo? Por que isso aqui parece que tem uma antena na cabeça? Isso aqui é uma antena, não é, Gui? É porque ficou o restinho, só, tipo, só uma evoluiu, sabe? Ah, que é outra boca, né? Como se... Sim. Ah, que zica. Só uma evoluiu, a outra tá ali ainda. Nossa, a antena é outro tipo de evolução. É realmente uma mutação, né, Gui? Se você parar pra ver aqui certinho.
Nossa, ficou muito massa, ficou muito massa. Mas, gente, basicamente cumprimos, né? Não foi que nem do Demogorgon, que a gente demorou 1000 anos pra caçar um Demogorgon e a gente ainda perdeu. Esse que a gente morreu algumas vezes, mas a gente conseguiu derrotar pelo menos o Seren Red Mutante. E é isso, tá bom? Eu vou dormir agora. Falou.